tudo bem? Eu sou a Tamara, sejam bem-vindos ao meu canal. Gente, hoje é terça-feira e a gente vai dar uma voltinha, vamos dar um passeio aqui perto da onde a gente mora mesmo. É um ponto turístico aqui, chama Guararema. É uns 50 minutos daqui de casa, é 36 quilômetros. E vai eu, o Daniel e a gente chamou a Mari pra ir com a gente também. A mãe dela deixou. E a gente tá saindo agora, 6 horas da tarde, né? Porque lá tá tendo decoração de Natal ainda. Eu nunca fui lá, o Daniel já foi. Mas bora lá pra ver como que é. A gente vai lá pra visitar, pra conhecer também, né? Pra ver a decoração de Natal. Então bora lá, passear um pouquinho. Oi. Bora. Tá levando o quê? Pra que uma garrafa desse tamanho? Vai. Entra aí, doutora. Você quer ver alguma coisa diferente de mim? Percebi, maquiagem. Depois, senta lá do outro lado lá, ó, põe o cinto e simbora. E simbora. Achei que sua mãe não ia deixar sem, não. E você? Também não. Aí vai cair água. Percebeu alguma coisa diferente, mentira? Percebi o quê? Maquiagem? Você que pôs? Uhum. E daqui, você levou um soco? Não, tia. É bom. É blusa nova? Coloca aí atrás do banco. Ai, Mariana. Você não perguntou se era blusa nova? Hã? Você não perguntou se era blusa nova? É, porque você já sabia que era nova. Ah, tá. Tá calor. Uma pequena parada aqui no mercado pra comprar um chocolatinho, né, Mari? Hã? Uma pequena parada no mercado. Agora a Mari vai abrir minha porta aqui, ó. Ela é muito esperta, essa menina, gente. Ela já até sabe que minha porta tá com defeito. Bora, Mari. E aí, bora comprar um chocolatinho? Você gosta de sair comigo, né? Fala. Vocês perceberam alguma diferença em mim? Uma maquiagem nova. Ela é muito chique, essa menina. Bora lá. Já compramos chocolatinho, né, Mari? Vamos comer na viagem, né? Sim. Comprei um alho ali também, que tá com o Daniel. Tem alho que em casa tá faltando alho, né, amor? Mostra aí o alho. Tá vendo essa cola aqui? Deixa eu ver. Nossa, vamos olhar. Bora entrar no carro pra gente, ó, vazar. Tu gosta mais de chocolate preto ou chocolate branco? Branco. Eu gosto de branco. Eu gosto dos dois igual. Mas na caixa da Lacta... eu prefiro esse bombom aqui, que é ouro branco. Não dá pra fazer o balão.
Chegamos, galerinha. Olha só que lugar lindo. Cheio de decoração, né, Mari? A Mari tá feliz aqui pulando. O Daniel tá procurando se tem mais lugares pra gente visitar. Chegamos em outra parte aqui, pessoal. Olha que legal, balão. Chega até 5h30. Vamos andar pra lá? Pra gente ver a decoração? Vem, Mari. É o começo, né? Aí nós vamos ter lá depois de lá. Legal, olha. Amor, vem por aqui pra nós ver aqui uma coisa. Ó, aqui tem um negocinho de vendas. Vende salgados. Salgados. Sim. Olha o que tá ali, tem de gente. Lá olha. Tem lá tem. Olha os riozinhos que eu falei. Olha os riozinhos. Não dá pra ver, né? Tá muito escuro. Ó, mas ali, ó, o rio andando, passando ali. Que legal, gostoso. Olha, amor, lá que bonito. Tia, como tá essa parte? Caiu, amor? Aqui embaixo? Aqui, ó. Ui. Olha o rio. Que medo. Olha ali na frente, que bonito. Vamos andar até lá no final? Vem. Lá no final a gente vai de novo. Não, não, não. Você anda na minha velocidade. Tá brava? Não. Ela é adolescente agora. É, ela é adolescente. Opa. Ah, fica aqui, mãe. É monte. Eu não. Não é secada, mas faz uma pedreira. Eu não posso creme. Tem que comprar um creme pra passar na mão. Nossa, amor, olha aqui. Nossa, que legal, gente. Olha o monte de barraquinha. Aí, amor, lanche aí atrás de você. Olha. Da hora. Vamos passar por aqui pra nós ver? Vamos. Vamos. Meu Deus, olha o tanto de gente, amor. Da hora. É R$30 pra vir. Pra... R$30, né, pra ir voltar. Olha, camarão, porçãozinha. Petinho, ó, pastel. Pastel. Não, eu gosto de pastel. Petinho. Porção, nossa, porção. Porção. Nossa, a porção parece de verdade. Vencido. Eita, prola, que tá pegando fogo, hein? Olha só. É o quê? Hambúrguer? Nossa, cheeseburger, R$25. Fazendo... Petinho. Lanche, olha o tanto de gente. Lotadérrimo. Hot dog, hot dog, amor. O que você quer comer? Eu queria pastel. Pastel? Aí, ó, pastel, olha. Super recheado o pastel. Ó, hambúrguer. E você? Churros. Olha, churros. Nossa. Espetinho, mano. Espetinho não enche. Pizza, ó, que tá vazio. Sorvete. Saí sorvete. Olha o negócio de show, gente. Palquinho ali, assim. É o que fica bacana.
Gente, olha as ideias dessa menina. Vê se pode. E disse que tinha dinheiro. Sabe quanto que ela tinha? 90 centavos. Que ela nem trouxe. Veio desprevenida. Né, Mari? Gostou, Mari, do balão? Amei. A felicidade dela com esse balão dela. Olha o balão dela, que bonito, gente. Olha o carro aí, ó. O carro. Gostou do balão? Gostei. Não põe a boca no balão. Doida. Não dá podendo ir pra lá. Pô, será que aquelas janelas são de verdade ou é só desenho mesmo? Do lado da outra. Tia, vamos entrar naquela igreja ali, ó. Na igreja? É. Vamos lá ver, amor, a igreja. A Mari quis entrar na igreja pra conhecer, gente, a igreja católica. Ela tá encantada lá. Bonita, né? Olha essas paredes, que bonita. Cheio de desenho. Postura. Olha, gente, que linda essa igreja. Hã? Será que pode subir aqui? Tem ninguém que trabalha aqui, né? Subimos aqui, gente, no altar. A Mari. Ó, gente, entramos aqui na parte que o pessoal reza. Aqui tá escrito, tem uma plaquinha de silêncio. É bem pequenininha essa parte. Eu tinha curiosidade de ver o livro de Macabeus na... Ah, não sabia que tinha, não. Olha que bonito, gente. Muito linda essa igreja. Olha ali que lindo, sua ressurreição e a vida. Olha o tamanho dessa árvore, gente. Que árvore bonita. Mari? Vamos? Passando na ponte iluminada. Não pode quebrar o quê, amor? Essa parede não pode quebrar. Não pode quebrar o quê? A ponte? Por que não pode quebrar? Muito cheia, gente, a ponte. Olha lá, Mari. A Mari e o balão dela. Adoro esse balão, gente. Vamos chegar. Estamos num lugar de antiguidade. Olha o tanto de câmera antiga, gente. É o Fusca, né? Tem umas TVzinhas aqui antigas. Tem negócio de jogo, né? Olha o telefone. Eu não sei, Mari. É bem antigo esses carros. Mas não dirige no céu. Será que alguém cansou? Não, mas eu não, é uma música na Rubão. A gente tá aqui na fila pra comprar um lanche, que o Daniel vai querer lanche. E a Mari cansou, né, Mari? Ah. Agora a gente tá esperando o pastelzinho da Mari aqui, porque a gente, não achou, gente, porção. O meu é 380. Já tá no 379. A gente acabou de pedir. É, rapidinho, né? É. E a gente não achou porção. Né, Mari? Olha a porção. Ela queria porção de batata. Não, ali não tem. Aí a gente vai pedir pastel mesmo, né, Mari? Tá bom, né? Tá bom. Olha lá, o pastel da Mari saiu. Dá o papelzinho, tá, Mari? Bora? Tá bom, deixa eu cair. Gente, não achamos lugar pra sentar e a gente tá comendo aqui, ó. O Daniel tá comendo um lanche, eu comprei um pastelzão e a Mari um pastel também, né, Mari? Sim. Gente, comemos ali mó sofrimento pra comer porque não tinha mesa. A gente sentou no banquinho perto do rio, derrubamos um monte de coisa, a Mariana sujou toda cheia de ketchup. E eu também sujei minha calça aqui, ó.
caiu o óleo do pastel, mas tava uma delícia. A Mariana nem quis comer o pastel dela. Eu que comi, né, Mari? É. Aí agora a gente vai comer chocolate no carro. Gente, olha aqui a... O mapa. O mapa de Guararema. Não é do Guararema inteiro, é do Guararema na cidade natal. Olha a árvore, gente. Parte turística, né? Olha a árvore, gente. Linda. Aqui tem... Tinha bastante barraquinha lá, bem legalzinha as barraquinhas. Tinha pastel, porção, né, amor? É lotado. É lotado e demora. Mas o atendimento da barraquinha, eu gostei. De todos. É, o senhorzinho lá, bem simpático, né? Na barraca da Mariana também, os caras lá, bem simpáticos também. Muito legal. Agora a gente vai pegar o Hot Wheels e bora! Tchau, Guararema! Tchau, cidade da... Por que cidade de Natal? Destruída, cidade de Natal. Mas por quê? Eu acho que é porque ela é bem famosa por causa do Natal, né? Aí colocaram esse nome. Galerinha, já chegamos em casa. A Mari já capotou dentro do carro, dormiu. Eu chamava ela, ela respondia, fingindo que não tava dormindo, né, amor? Dormiu. Ficou toda feliz com o balão dela. Já chegou acendendo o balão dela pra mãe dela ver, né, amor? E aí ela já foi pra casa dela dormir. Agora umas 11 horas, né? Não sei que horas são agora. Deixa eu ver aqui, peraí. 11h30 agora. E eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, gente. Não esqueça aí de curtir, de se inscrever, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Help out like you should. It's a burden that you never really understood. But Caroline, I'm doing fine. It's the other.